Hello, hello, Dontstarvianos! Aqui é Bruno System com mais um episódio da nossa série com o Weber, episódio número 5. Eu vou deixar uma playlist com todos os episódios da série e vamos continuar nossa aventura. E hoje iremos fazer várias coisas interessantes. Uma delas é a farm de peixe. E é muito incrível porque você consegue se alimentar por um bom tempo. É só você ir aumentando essa farmzinha que você sempre terá peixe. E eu preciso de para-raio, eu preciso também de luz, porque eu sempre sofro com essa coisa de luz. Mas antes, outra coisa essencial, nós iremos atrás de... Como é que chama ali o negócio? De cobra. A gente precisa de cobra pra gente pegar a pele da cobra pra poder fazer um chapéuzinho pra ser imune ao raio. Porque a próxima estação que tá chegando aí, dia 21, o negócio esquenta, viu? O negócio aí é brabo. A gente já vai lá, pega pelo menos uns dois, três, o tanto que a gente conseguir. O melhor local é aqui. E nesse local, quando anoitecer, a gente vai conseguir pegar nosso vagalumezinho. Acho que eu vou pegar um desse. Uns dois desses só pra plantar lá em casa. Só pra nascer mesmo. Na próxima estação não vai nascer, mas até vir a próxima estação. Eu já tenho umas florzinhas lá. Então, bora pegar duas coisas. Já vou começar também a fazer a outra coisa. Eu deixei o meu negócio lá. Deve ter ficado, né? Eu tinha um negócio desse de ouro, de machete. Ah, então tá bom. Em relação ao pássaro, acho que por enquanto não, né? Assim, eu preciso de um pássaro para fazer a mágina. A mágina. Tem umas palavras que é difícil eu falar. Uma máquina de magia, eu preciso de um pássaro desse. Então, para isso será interessante. Cadê as cobrinhas que a gente precisa? Difícil. Ah, já pega o coco também. Coco necessário. Então, em relação à teia que eu vou precisar, eu vou colocar as teias lá em casa mesmo. Esse ninho aqui que eu tenho, deve estar em algum canto. Deve estar lá. Eu vou colocar lá porque não tem problema, né? As aranhas não vão me atacar, a não ser que eu ataque as aranhas. E coisa que eu irei fazer, claro. Então isso aí não tem perigo. Eu precisava de macaco também. Bom, se bem que não. Acho que eu não preciso de macaco agora não, pra pegar a mannerzinha. Acho que isso é de menos. Ah, falando em macaco. Não, eu falei que eu não queria macaco. Mas já que vai ter macaco, a gente usa macaco. Sanguinho. Macaquinho, meu amigo. Deixa eu só pegar o ouro aqui pra fazer nosso itemzinho. Aí eu dou cabo de você. Cabo não, desculpa. Eu só vou dar uma porrada só. Uma coisa interessante. Mas eu não fiz ainda, né? É que assim, essa árvore aqui eu não consigo colocar na minha ilha com aquele piso que tá lá. Pra eu conseguir colocar lá, eu preciso tirar esse piso daqui e levar lá. Então, eu acho que eu vou fazer isso algum momento. Não agora, né? Por conta que eu não tenho pitchfork. No momento, eu só quero esperar ali com o macaco. Ver se tem mais ouros. Aparentemente, não. Então, que começa a tortura da sanidade. Vem cá. Obrigado. Obrigado. Ah, vai, amigo, vai lá. Continua, precisa demais. Os caras desistem. Quando não é pra desistir, eles não desistem, né? Agora, quando a gente precisa. Não, que isso. Essa é a hora boa, hein? Se você tiver de lança, um, dois, três. Já era. É, pelo menos tem bastante cobra. Não tava querendo tirar o local dela. Double. Double porrada. Deixa eu ver se era aqui que ela. Ah, aqui. Tem um aqui. Eu não quero nem saber, eu só sei que eu vou pegar esse item aqui. Falando nisso, o macaquinho. Eles estão ali comigo. Pega mais aí. Vocês não querem nem chegar perto de mim, né? Eu precisava de dois vagalumes, na verdade. Deixa eu estar andando em círculo, né?
Dois vagalumes, um para mim, para eu fazer um chapéu de mineiro, e o outro pro barquinho. Esse pro barquinho é muito bom. Okay. Achei. Ah, pelo menos achei um. Achei dois. Deixa eu só eu. Pera aí, ah, aqui. Eu sou péssimo com isso aqui. Tem uma coisa que eu sou péssimo, é com pegar item. O item que eu falo é esse aqui, o vagalume. Vai queimar a sua casa, hein, amigo? Só pra avisar mesmo, tá? Não que eu me importe. Bicho, tem sorte, nem espalhou pra casa dele. Pegar a cobrinha. Consegui o que eu queria aqui, ó. Agora é só saber onde é que essa cobrinha saiu. Aqui. Matei ele ainda. O bicho fugiu pro meu lado. É, alguém assistiu aqui o macaquinho morrer? Só pra avisar mesmo, eu bati no macaquinho, tá? Outra maneira que eu posso fazer isso aqui, ó. Olha que legal. A gente já pega um monte de coisa. E o melhor, não nasce mais macaco. Eu fico muito triste quando nasce macaco assim. É sério. Não sei por quê. Bate uma tristeza. Próximo passo, pegar coco. Essa coisa de pegar coco vai ser interessante. E por favor, dá um chapéu pra esse rapaz aqui, né? Já que eu não tenho teia pra fazer o L pirata da Barba Branca, então a gente vai fazer um. Esse porco é um problema. Pera, eu nem vou lidar com ele porque é perigoso eu morrer. Porco. Pera um pouquinho. Olha só, eu vou morrer aqui. Eu tô sem equipamento, dá licença. Bicho teimoso é outra coisa, viu? Vamos ver se eu consigo aqui sem levar porrada dele. É, não tá fácil, não. Eu vou te matar, porquinho. Deixa só eu pegar aqui que eu preciso madeirinha, porque eu não vou riscar, não. Já arrisquei demais a minha vida em série. Sem revive eu não arrisco. Um, dois, três, quatro, cinco. Difícil. Ah, ele deu a porrada. Emergência, emergência, emergência. Pronto. Quando tem emergência, a gente usa o que tem. Vai. Bateu. Agora o bicho pega pro seu lado, meu filho. Só vem. Quer correr agora, né? Quer correr? Vem então. Pronto. Não que eu fosse levar porrada, mas vai que, né? Vai que eu levo a porrada. Esses macacos estão bravos comigo, mas eu acho que eles estão sem caca. Porque já é pra estar tacando caca em mim, né? Pelo menos ia gerar um pouco de manure pra eu plantar umas coisinhas lá. Ah, quer saber, ó? Eles não quiseram, então eu como. Eles não quiseram, eu encho a barriga. Eles vão ficar esperando, né? Aqui assim, ó, eu quero fazer dois. Já quero fazer dois. Duas farmezinhas pra render bastante comida já. Então a gente precisa de mais
Faz um coco. Cadê coco? Ah, aqui. Tomara que você me dê dois, pelo menos. Assim eu não preciso fazer outro machadinho. Não, não deu. Tem problema não. Macaco. Esses dois são os últimos macaquinhos. Por isso que eles estão aqui em cima de mim. Não, na verdade não. Eles estão com raiva mesmo. Eles ficaram a noite inteira fazendo esse barulho. A noite inteira. Por que não taca caca, pelo menos? Você vai ficar fazendo isso a noite inteira? Pega a madeirinha. Passa ali, pega a pele de cobra e vamos vazar. Qualquer um que tá chacoalhando. Escutei aqui alguma chacoalhando. Aqui. Amarelo, hein? Ah, agora que o macaco me taca negócio. Agora. E eu perdi a concentração, eu não sei qual que ela veio. Ela veio daqui. O macaquinho resolveu tacar caca. Do nada. Ficou a noite inteira me enchendo. Aí eu cheguei aqui, na hora principal. Eu acho que o macaquinho ficou esperando eu baixar a guarda. Certo, ele? Nem tanto, não. Bom, isso aqui tá tranquilo. Só faltou mesmo a bioluminescência. Essa bioluminescência a gente encontra no mar, né? Opa! Valeu! Pode tacar mais caca, hein, amigo? Quanto mais caca, melhor pra mim. Não reclamo nem um pouco. Minha base é pra cá. A gente vai ali, faz uns itenzinhos. E já fica sossegadinho. Pelo menos aí já fica mais tranquilo. Já faço para raio, uma coisa que eu sempre esqueço. Qual que é o primeiro que eu faço? Pode ser. Chapeuzinho mesmo. O que que faltou? Ah, um chapéu de palha. Tá, fechou. Então isso que vai pegar palha? Tá. Isso aqui eu vou deixar aqui, mas não porque vai ficar aqui para sempre, né? É só para eu ter uma noçãozinha. Sempre coloco errado. É sempre. Tira isso daí. Eu não sei por que, mas antes eu achava que eu tinha que adubar antes de tirar isso aqui. Não sei de onde eu tirei isso. Pelo menos eu vou ter um pouco de grama. Por mais que a próxima estação aí. Isso aqui eu acho que nem vai florescer. Nem vai crescer grama. Mas não tem problema não. Importante pegar os itens. Garrafa. Na verdade é uma pedra que eu preciso. Pedra, ninho. Pedra para fazer nosso para-raio. Tô tranquilinho. Então eu só preciso de bastante palha. Aqui eu não vou ter. Amigo, pode ficar aí, tá? Fica tranquilinho aí. Vou montar essas aranhas aqui. Quer dizer, eu já consigo fazer, né, uma coisa que eu quero. Eu precisava de duas cordas. Eu tenho aqui duas cordas. Ou são três? Eu acho que são duas só. Pinhozinho. E simbora. E, bom, não veio uma teia. Muito empolgante isso. Muito empolgante. Vai, ataca. Pelo menos estamos com comida, né? Não posso ficar comendo muito só carne de monstro, porque carne de monstro não aumenta a vida. Na hora que eu vou ver, eu tô lá embaixo com a minha vida.
A fome lá em cima e a vida lá embaixo. Vou fazer mais uma corda. Tá aqui, gente, que eu irei fazer é muito importante, viu? Deixa eu ver se eu consigo. Eu acho que eu consigo liberar sim. Aí. Fish farm. 4 cocos, 2 cordas e 2 teias. Agora só preciso do itemzinho que eu consegui no vídeo passado. Nesse vídeo não tem. Vou começar aqui. Maravilha. Ah, nossa. Ah, eu não posso fazer. Por quê? Adivinha, não tenho palha. Ah, eu não posso sair de casa também. Por quê? Porque eu não tenho palha. Aí tudo depende de palha, é complicado, hein? Tem que passar a noite aqui. Deixa eu ir confeccionando uma coisa aqui. Será importante pro futuro. Que são os nossos saco de areia. Isso aqui é pra terceira estação, tá? Eu já tô pensando lá na terceira estação. Mas, já que estamos aqui, né? A gente já faz. Você precisa de pano. Pra fazer o pano, precisa de bambu. E areia. Areia você pega com pá. Passinho, rapidinho. Aí que tá. Onde que eu coloco? Até aqui. Na verdade, eu preciso ver como é que fica esse piso aqui, né? Como é que eu vou jogar ali esse. Sem saber direito. Então, começa aqui, ó. Aqui você vai cercando para não deixar acumular poças de água. Chove tanto, mas tanto que acumula poças de água, então sua sanidade vai a mil. Porque você vai ficar molhado, né? Mas até lá eu acho que eu vou ter uma Dumbrella. Se eu não tiver, azar o meu, né? Fechou. Isso aqui que eu tô dando, essas dicas, é muito fundamental, viu? Parece tão simplesinha. Nossa, é só isso que tá ensinando, Bruno? Não, isso aqui muda totalmente sua gameplay. Esse Fish Farm também muda tudo. É uma questão muito importante para a sobrevivência. Isso muda drasticamente tudo. Tem palha ali. Eu não achei muita aranha. Achei aranha ali, mas eu achei uma aranha. Ali tem duas, né? Onde eu comecei. Mas eu acho que eu vou pegar palha aqui primeiro. Pelo menos assim eu já acho nossa. Nossa, não acredito que tem um desse aqui. Lá de casa. É muito longe? Não, é só do outro lado do mundo. Fechou, a gente vai lá. Esse barquinho aqui já ajuda bastante. Eu gosto de explorar, pelo menos a gente vai conhecendo muito o que tem ao redor. Aí você fala, eu preciso de tal coisa. Ah, tá naquela ilha. Aí eu preciso de outra coisa, naquela outra ilha. Explorar é fundamental em qualquer mapa, qualquer DLC, Together, tudo. Explore seu mapa. Ah, só toma cuidado para não ficar molhando muito, viu? Essa onda aqui, ó, desse ângulo você se molha, mas nas costas dela você pega carona. Eu achava que isso aqui era um bicho quando eu vi pela primeira vez. Teve um susto. Nossa, a ilha aqui é grande. Gigante. O legal é que tem uma máquina que faz gelo. Eu vou fazer essa máquina depois. É que eu preciso de ouro, eu preciso de tamarstone e bambu. Você faz gelo. Você pega limps e faz receita boa pra caramba. Então, tem muita coisa legal aqui. Imagina uma máquina no Shipwrecked lá. Ah, não, aqui é o Shipwrecked. Imagina uma máquina no Together para fazer gelo. Ia ser muito bom. Abelhinha. Farm de mel, de abelhinha, vale a pena? Vale. Sempre vale. Só tomar cuidado com as abelhas, né? Falando em abelha. Eu preciso matar abelha. Eu preciso do ferrão. A ferrão daqui é muito importante. Ah, deixa eu colocar isso aqui, que as abelhas daqui são muito roubadas. As abelhas, elas estão. Ó, todas me atacaram.
É muito engraçado e terrível, porque todas me atacam ao mesmo tempo. Não consegue desviar delas direito. Valeu. Ferrão de abelha, tábua e corda. Você faz o reparador de barco. Isso é tão importante, mas tão importante que pode ser uma coisa que faça você morrer se você não tiver. É a diferença entre viver e morrer. Manteiguinha pra nós aí, por favor, Clay. Não, só uma manteiguinha, vai lá. Obrigado por não vir. Vou pegar aqui pelo menos um packzinho. É que eu não gosto de enrolar muito, né? Certo, era pegar tudo. Era eu pegar tudo isso aqui e depois continuar. Mas eu tenho meio que pressa. Um packzinho já dá bom. Um pack virando esse. Eu tenho que fazer dois chapéus. Um pra ficar gastando e o outro pra fazer o nosso Miner Hat. E sempre de olho nas aranhas lá pra ver se elas estão nascendo pra crescer ou nem. É claro que aquelas aranhas não ficarão lá. A não ser que eu coloque cactos lá pra fazer um farmzinho de teia de glândula. Muito bom, farmzinho de teia de glândula. Se eu achar o vulcão, eu consigo fazer umas farms muito boas. Defesa contra crocodog, essas coisas. E por que que você não foi dormir? Ficou com medo de mim, né? É, você deveria mesmo. Pois eu vou te matar. Pensou certo. E farm de borboleta, Bruno, vale a pena? Olha só minha vida como é que tá. Eu tô explorando, aumentando a vida sem precisar fazer nada. Tipo, enquanto eu pego grama, eu tô aumentando minha vida e minha fome. E de quebra, sanidade também. Eu pego a flor. Depois spawna tudo de novo. Então vale a pena demais. É, só vou ficar devendo mesmo a garrafinha. Mas tá bom, não tem problema não. Fechou. A gente vai lá agora passar em casa, fazer nosso Miner Hat e em seguida a gente vai lá pegar o tesourinho pra gente... Não, tem que fazer o chapeuzinho da chuva já, né? O chapeuzinho vai ajudar bastante já. Então faz dois lá. Aqui não é tão distante, né? Onde eu tô. Então dá pra vir pegar grama sempre que eu precisar. Eu consigo pegar aqui dois packs. Mas é aquela coisa, né? Dando em casa é mais fácil. E sobre os pets? Vocês que gostam de pets, a série terá muitos pets. Geralmente eu gosto muito de pegar pets. Eu tenho um pet lá já, né? Vamos aí um pouquinho. Faz um desse. Faz um desse. E liga. Quando eu tomo uma porrada da Charlie, quem que leva o dano? Eu ou... Olha aqui, ó. Luminescence. Eu ou o barco? O barco. Nossa, Bruno, você consegue passar em todas, né? Ah, mas também não consigo jogar nada. Eu só passei em todas as ondas só. Continuo ainda passando nas ondas. É horrível. Navegar contra a maré. É a única coisa que eu não aprendi em anos jogando. É por isso que eu sempre ando com vários kits de reparador de barco. Eu sempre levo porrada. Mas esse barco é bem resistente. Pronto, nossa coisa aqui vai acabar. Meu Deus, Weber, como sua sanidade é baixa. Adivinha, adivinha, eu não tenho um ouro. Sempre não tenho uma coisa. Eu sempre quero uma coisa e não tenho a coisa que eu quero. Faltou o ouro, esqueci que precisava de ouro. Pelo menos eu vou conseguir fazer meu itemzinho aqui. Falta o osso. Prontinho.
Chapéuzinho importantíssimo. Chapéu que é muito importante mesmo. Já que não vai dar, então. Eu tô ruim de teia. Vamos só ampliar, então. Madeira e coco. Rapaz, ele fica bonito com qualquer chapéu, né? Olha esse Weber, viu? Embora lá. Onde que é o tesouro? É um pouco longe, hein? Bom, a gente vai lá rapidão. A gente chega lá antes de acabar a estação. Mas antes, deixa eu dar só uma porradinha, senão eu vou acabar quebrando esse ninho. Uma teia vai duas. Duas nada. Achei outra ilha. Ah, achei a ilha do balão, olha só. Com aquele balão eu consigo fazer uma carona lá pro Hamlet. Olha só. Já sabemos onde ele tá, então. É caminho lá. Eu vou ter que ir lá pegar um negócio e ir atrás de ouro. Tem ouro nessa ilha aqui. Ah, tecnicamente tem um ouro, né? É a máquina que eu fiz, a máquina de ciência. Eu acho que eu vou pegar ela. Aí no próximo vídeo a gente explora aquela ilha ali. Onde tem um balãozinho. E se possível a gente já faz também. Não, acho que não vai dar. Máquina de magia vai ficar só pra terceira estação. Por quê? Porque na próxima estação, na segunda, não vem o papagaio. O papagaio é essencial. Mas garrafa. E na volta. Olha, na volta a gente já pega então. Já pega o nosso tesouro. Mais um pouquinho de osso, mais um monte de coisa. Uma gema vermelha. Irmãostone, pólvora, bobina. É, não foi lá das piores coisas não, viu? Mas também eu não vou levar umas coisas aqui que eu não preciso. Interessante. É o que eu preciso desses itens agora. Poderia explorar isso aqui. É, poderia explorar, mas eu creio que deve ser uma ilha comum. É que assim, tem chance de ter um revive, né? Isso pode ser a diferença entre viver e morrer. Mas eu acho que eu prefiro lá fazer uma luz. O negócio tá brabo. Eu acho melhor isso aí. Melhor, eu vou só pegar o último presentinho ali. E a gente encerra, porque eu quero começar o próximo vídeo. Da outra estação já. Tesourinho. E tomara que venha cobrinha. Nunca vem cobrinha. Ouro! Olha só! Bastante de ouro ainda, hein? Gostei disso aqui. Gema roxa para fazer a próxima máquina. Excelente! Então a gente encerra o vídeo aqui com umas coisas bem interessantes. Bom, pessoal, se você quer que essa série continue, não esqueça de deixar seu grande like. Vou ficando por aqui, até a próxima e... Falou!